Você acha que você faz concessões ao público? Ah, faço. Fazendo novela, você tem que fazer concessão ao público. E quando é que eles começam a achar ruim a tua novela e você fica chateado? Não, olha, é porque você vai... quando, eu acho assim, quando o autor da novela tem tempo, quando ele tem... quando a audiência da novela está boa, então ele pode fazer o que ele quiser. Ele pode até botar mais, pode botar mais sexo, menos sexo, mais ideia, menos ideia. Ninguém vai te perturbar. Quando dá certo, vai. Quando dá errado, aí também ninguém sabe por que deu errado, aí está tudo ruim. É. Então, é muito difícil dizer assim o que é, quando você faz concessão e quando você não faz concessão. Eu acho que novela tem que fazer sucesso. Frase sua. Meu objetivo é dar audiência, por isso não posso ser polêmico. O que você pode? Eu posso fazer... Olha, na verdade é o seguinte, primeira coisa, eu adoro frases dos outros, as minhas têm prazo de validade. Uhum. Né? Então, eu acho que tem momentos da vida que você quer isso, há momentos da vida que você quer aquilo. Quando eu digo que eu sou uma pessoa que é capaz de me mimar, é verdade. Eu acho que tem novelas que você opta por abrir a caixa de ferramentas, ou seja, atenção, vai vir um câncer aí, queremos dar 50. Né? E tem outras que você fala assim, não vou abrir a caixa de ferramentas. 38 está muito bom, está bom para casa, está bom para mim, e eu quero fazer uma novela que tenha, seja um pouquinho mais elegante. Você sabe essas coisas, Zé? Não, a gente acha que sabe, isso não quer dizer que seja automático, só porque eu disse isso, você faz. Mas algumas coisas você sabe, por exemplo, você vai partir para tentar dar 50, você vai se contentar com 38. Sei. Isso você sabe, porque para partir... para 50, você tem que fazer... É como se numa discussão você agarrasse alguém pelo ombro, pelos braços aqui e chacoalhasse. Só no blá blá blá, por mais cruéis que sejam as coisas que você diz, você não vai provocar uma comoção tão grande. É, frases doem depois. Duas mães pode dar 50, né? Exatamente. Então, tem coisas que você sabe que você vai partir para isso. Se você, em algum momento, você escolhe fazer isso ou não. Você deu uma frase assim... Uma novela tem que ser feita para a média dos valores do público. Quem resolve que média é essa? A gente. É o achismo, não é? É um achismo. O achismo. A gente só acha que é um achismo com alguma base. Hoje, dá para delirar na televisão? Dá. Dá. Quem está conseguindo? Eu acho que Carlos Lombardi delira. De uma maneira, às vezes, ele perde o controle... Bom, perder o controle do delírio é o óbvio, né? Mas ele perde o controle do delírio televisivo. Eu acho que ele parte para alguma linguagem, uma outra linguagem, que às vezes não é a linguagem da televisão, que é muito específica, mas ele delira. Eu acho que o Lombardi faz um trabalho instigante, é bonito isso. Eu gosto muito quando o Silvio de Abreu rompe com algumas coisas e faz uma provocação muito grande. Por exemplo, Torre de Babel, que você citou, era uma provocação em grandíssimo estilo. Ele teve, assim, a coragem de começar uma novela com o assassinato de uma mulher, com Tony Ramos, que é outro ícone. Tony Ramos matando uma mulher a machadada, paulada. O bom. Hoje, como está a televisão? Bom, da televisão propriamente dita, eu não sei dizer muito. Da telenovela, sim, eu sei dizer. A telenovela virou um produto vencedor, né? Um produto triunfante. Ela está muito agarrada àquelas fórmulas do folhetim. É, por exemplo, muito raro você ver uma telenovela, ou nem sei se vê uma telenovela em que um caso de amor não seja o essencial. A mim me parece que seria muito gozado se a gente pudesse fazer um outro Beto Rockefeller, onde o caso de amor não fosse o essencial. Onde fosse o essencial um personagem, por exemplo, lutador, um personagem que quebra com a situação, um personagem que se arrisca, né, como era o Beto, do saudoso Braulio Pedroso, que era um cara também esse que gostava de romper. Né? Eu gostaria muito de ver uma novela hoje em dia em que o amor, sim, tá bom, o amor existe, é maravilhoso e tal, mas não é o fulcro, não é o ponto central. Mas, de qualquer maneira, a telenovela é triunfante e ela tem o que ela quer ter, que é um grande público. O amor existe, o amor é horrível, porque ele não tem regras. Por exemplo, você acredita que hoje Romeu e Julieta não se casariam no final de uma novela?
Não, provavelmente se fosse uma telenovela eles se casariam, sim. Mas que o amor existe, que ele é a melhor coisa do mundo e também a mais terrível. O Shakespeare? Sem dúvida. O Shakespeare não acharia ruim que Romeu e Julieta se casassem? Ah, não, eu acho que ele acharia ruim, sim. Eu acho que ele queria que Romeu e Julieta não se casassem, não, porque ele sabia muito bem, como nós sabemos, que depois de alguns anos de casamento a coisa ia ficar diferente, né? Ela não ia mais ser aquela matéria de tragédia, né? Entre o autor e o público, posta-se o intermediário. E o gosto do intermediário é bastante intermédio, medíocre. Medianeiros médios pululam os meios, onde galopando teu pensamento chega. Um deles considera tudo sonolento. Sou homem de outra têmpera, perdão. E repete um só refrão. O público não compreenderá. Camponês só viu um faz tempo, antes da guerra. Operários deu com dois. Uma vez, numa ponte, vendo subir a água da enchente, mas diz que os conhece como a palma da mão, que sabe tudo o que querem. Aqui vai meu aparte. Chega de chuchotar bobagens para os pobres. Também eles podem compreender a arte. Logo, que se eleve a cultura do povo, uma só, para todos.